Olá, amigos do YouTube, tudo bem? Nós estamos no nosso projeto Perguntas, Respostas e Dicas. E no momento nós estamos falando a respeito de algumas doenças que podem aparecer, tá, né, nas tilápias, né, ou nos peixes em geral. E é importante que nós venhamos conhecer os sinais e os sintomas. E a pergunta é: o peixe apresenta mancha ou estruturas anormais na superfície do corpo? Sim. Essas estruturas são pontos visíveis na pele? Sim. Pequenos pontos brancos espalhados por todo o corpo e nadadeira? Sim. Então essa é uma doença chamada doença dos pontos brancos, ou ictio. Ela é causada por um protozoário. Eu tenho o nome aqui, mas eu não consegui falar. Não vou conseguir falar. E ela apresenta também outros sintomas, como nadadeira fechada, peixe se esfregando nas pedras e no fundo, e tendo dificuldade para respirar. Então, é o seguinte, pessoal: se o seu peixe está nessa situação, dê uma boa observada. O tratamento é Labicon Ictio. Né? Labicon Ictio. Dentro do frasquinho Labicon Ictio, tem frasco pequeno, tem frasco grande. Vem a quantidade de gotas que você deve colocar por cada litro, né? Você calcula mais ou menos quantos você vai gastar, né? E você compra um frasco pequeno ou um frasco grande, de acordo com a sua necessidade. E lá explica quanto tempo e como se deve fazer o tratamento, tá bom? Dá um like no nosso canal, se inscreva, tá? E compartilhe com seus amigos, tá? E conheça bem o seu peixe. Ok? Muito obrigado.